E o São João continua no Hotel Triângulo agora no mês de julho até o dia 31. E o final de semana começa exatamente hoje no Hotel Triângulo, nessa quinta-feira. Venha pra cá, traga seus amigos e venha se divertir ouvindo lindas músicas, dançando belos ritmos e degustando as comidas típicas juninas: pamonha, canjica, curau, mané pelado, quentão e muito mais. Não percam a partir de hoje, quinta-feira, Seresta Hotel Triângulo, 40 graus de emoção, a mais querida da região.